Entrevista. Confiram nossos patrocinadores, Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL Artes, Quantum 3D, Tom Color. As madrinhas e os padrinhos do professor Lúdico. Salve, alunos lúdicos! Cê tá doido? Tamo de volta aí, depois de uma semana sabática para o professor Lúdico, né? Muita tosse, muita alergia, sei lá o que que foi, um começo de pneumonia, coisa de louco. Mas tamo aí de volta. Em breve vocês terão novidades para a semana que vem. Bem-vindo, senhor Jurandir Nando! Oh, essa fera! Bem-vindo! Jurandir, tá me escutando? Jura? Jurandir, você está me escutando? Jurandir? Hello? Você não tá escutando. Vamos ver se ele conserta lá, pessoal. Bom, hoje estão recebendo aqui o Jurandir, né? Que é um grande plástico modelista de alto. Ele já tá ajeitando ali o som dele para ele escutar. Quando ele fizer joia, porque ele tá me escutando. Certo, pessoal? Lembrando a vocês que essa live aqui é um oferecimento das minhas madrinhas, dos meus padrinhos e também dos meus patrocinadores totais. Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL Artes, Quantum 3D, Tom Colors. Essa galera aí que mantém a gente ao vivo aqui com tudo. E o Jurandir tem até ali um assistente, que é o filhão dele aí, nos ajudando aqui na nossa live. Tá escutando agora, Jurandir? Jurandir, você não está escutando o que eu estou falando. Jura? Não estou escutando o que você está falando, nem você está me escutando. Mas fala! Fala um oi aí! Jurandir, você está me escutando? Tá escutando? Ele tá escutando, galera. Precisa arrumar o fone dele. Bom, enquanto ele vai tentando arrumar lá, nós vamos aqui fazendo aqui, ó, as nossas chamadas. Aqui. Pessoal, então, semana que vem a gente tem bastante coisa aqui, essa semana também, né? Então, só para vocês se lembrarem, quinta-feira a gente tá de volta com o Pitão do Sete. Vamos ver o que eu vou inventar para essa quinta-feira, que eu perdi um pouco o foco, né, naturalmente, né? De cama, tossindo demais, bem doentinho, complicado. Sexta-feira a gente recebe o Fábio de Ângelo aqui às 19 horas, né? Vai ser legal pra caramba. Vai ter aí a parte de ficção, a parte também de aviação, bem bacana. E na semana que vem, atrações que não acaba mais, tá? Nós faremos a semana inteira aqui de lives, né? De podcast e também na bancada. Então,
Na segunda-feira, às 19 horas, a gente recebe a Kate Cosplay, que era para ter sido semana passada, não deu para fazer, então vou repor. Na terça-feira, o Keco. Na quarta-feira, a Fran Moraes. Na quinta-feira, eu volto aqui na bancada. E na sexta-feira, a gente vai receber o pessoal lá da Primal Coleccionables, né? Que é o pessoal da impressão 3D. Então, a Kate e a Fran, eu vou repor nessa próxima semana, chamaram também semana que vem. E convido a todos vocês para estarem comigo, né? Vamos para os eventos! Uhul! É, cara, tem evento que não acaba mais pelo Brasil. Começando aí com o Model Tech Modeling Conference. Vocês já sabem aí, quem acompanha o Professor Lúdico, se você não acompanha, então fique atento aí, que nós temos uma live especial aqui, já gravada, já está aqui tudo certinho, com o pessoal lá do Model Tech explicando o que vai ser esse evento diferente. É, cara, não vai ser uma competição, não vai ser um concurso, vai ser uma troca de informações bem bacana lá com o pessoal da Model Tech, tá ok? Dias 20 e 21 de maio, lá em Nova Petrópolis. Se você quer saber mais, aponta aí seu celular para o código QR aí e acesse todas as informações do Model Tech 2023. Também, o 9º Encontro de Ferromodelismo da região metropolitana de Campinas, no dia 20 de maio de 2023, das 9 às 18 horas, lá no centro, na Estação Cultura. Mais uma vez, lá em Campinas, o professor Lúdico estará lá. Vou dar um pulo lá, sim. É, quero conhecer esse pessoal aí do ferromodelismo. Ah, galera, e já tá no ar aí, já começou então a nossa divulgação do quarto Plasticon. Vem aí então o quarto Plasticon, que é o evento online da galera lá do Grupo de Plastimodelismo de Belo Horizonte, do IPMS Minas. Muito bacana, vocês já sabem, ano passado a gente com o dragão aqui, a gente pegou, né? Dragãozão aqui atrás do professor, a gente pegou o Best of Show no terceiro Plasticon e esse ano nós vamos querer levar, que agora gostamos de ganhar Best of Show, né? Vamos tentar mais uma vez aí. E aí estão os prêmios temáticos para a convenção, né? Tá bom? Show de bola. Então vai do dia 1 de julho ao dia 31 de julho. São as inscrições, tá bom, galera? Então já vai... Desculpa, as inscrições vão agora, ó. Já começou. Dia 15, tá aqui embaixo. Agora que eu achei, professor, tá cego. Tá lá, ó. Inscrições de 15 de abril a 26 de junho. E o período que vai estar lá, pessoal, avaliando as peças, mostrando, né? Divulgando, vai do dia 1 ao dia 31 de julho. Lembrando a vocês que este colecionário, né, que é o pessoal da impressão 3D. Então, a Kate e a Fran, eu vou retorno. Tá dando retorno aí, Jurandir. Você tá assistindo? Tá escutando, Jurandir? Tá me ouvindo, professor? Eu estou ouvindo. E você? Tá me ouvindo, professor? Estou. Mas você não tá me ouvindo. Filho, né? Tá ouvindo aí, Jurandir? As inscrições vão agora, já começou. Já 15. Jurandir, vai arrumando aí que daqui a pouco nós fala. Tá ouvindo, professor? Eu te ouço, mas você não me ouve. Eu tô escutando, mas... Professor, tá ouvindo? Não tá, você que não tá. Tá ouvindo, professor? Agora tá melhor? Eu tô te escutando, mas você não tá me escutando, Jurandir. Professor, tá ouvindo? Tá, você não tá. Não é? Agora... O Júlio? Abaixa aí. Alô? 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 Tô escutando. Tô escutando. Alô? Vamos lá então, pessoal. Então, próximo evento. Eu não tô ouvindo o professor. É, pois é. Tira.
Desliga. Calma. Vamos lá. Nos dias 10 e 11, pessoal, diversão offline, vocês já sabem, né, professor Lúdico vai estar lá, né, no sábado e domingo, e convido a todos vocês para ele na área Smooth 3D de pintura de miniaturas. Vai ser uma área lá, nesse maior evento de board game Alô? Que nós temos na América Latina. Tá escutando agora, Jurandir? É, vai ter que desconectar aí, não vai ter jeito. Tá certo, pessoal? Então, dias 10 e 11. Também, nos dias 10 e 11 de julho, também rolando lá em Catanduva, né, o 24º Open de Plasmodelismo do GPC. E para finalizar, dias 29 e 30 de julho... Tá ouvindo, professor? Tô ouvindo. Alô? Alô? Meu E agora, escutou, Jurandir? Professor! Oi! Vai ter que ser assim. Tá com atraso? Nossa, cara, mas tá um atraso enorme, né, cara? Nossa, cara, primeira vez que aconteceu isso. Tá com atraso, tá ouvindo? Então, eu tô, mas, nossa, mas quanto que tá de atraso, cara? Primeira vez que acontece isso, que estranho. Eu vou tentar sair, Jurandir, e já volto. Ué. Alô? E aí, e agora? Oi? Tá com atraso? Tá ouvindo? Tô. Alô? Alô, Jurandir, eu tô escutando. Nossa, cara, com atraso assim não vai rolar. Oi, tá com atraso. Nossa, cara, aí não vai rolar. Aqui. Porque se você Alô? For escutar pelo outro celular, ele vai dar atraso. Você tem que escutar por esse daí que tá aí, que você tá usando. Pra gravar aqui. Tudo certinho aí. Aqui. Entendeu? Se você for tentar escutar por outro celular, ele vai dar atraso. Tem que ser pelo esse daí que você tá vendo. Esse aí que tá transmitindo. Vai, tá um barulho aqui. E aí? Funcionou agora, Jurandir? Alô? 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 Oi? Tá no volume mais alto. Alô, agora você... Aí, agora sim, tava desligado o som. Ô Jurandir, chega bem pertinho então, vamos assim mesmo, chega bem pertinho. Aí, tá, agora você tá escutando bem. Eu tô sem fone de ouvido, porque o meu fone, eu não conectar. Tá bom, deu algum bug. Acontece. Vamos lá. Então eu tava aqui fazendo a apresentação, já fiz a apresentação dos eventos para a galera. Deixa eu só dar mais um toque para o pessoal, só falta uma informação aqui. Deixa eu ver se vai, já está na tela, né? Não. Então, pessoal, não se esqueçam então que nós estamos aqui com a nossa missão Sherman, tá certo? Que é a missão lúdica e a primeira missão lúdica de 2023. Então aproveite, você que quer ser padrinho, já vira padrinho que você já vai participar, né? Dá tempo, porque a gente já começou antes do dia 30 de... Antes de março, né? A gente começou lá no começo de março, nós já estamos em abril.
Eu já quase montei um, vou começar a montar o segundo. Então vamos lá, galera. Alô. Vamos participar aí. Vamos participar. Vai do dia 30 de junho. Alô. De março até o dia 30 de junho. Fala, professor, Júlio. Não consigo ouvir. Puxa vida, cara. Tenta não consigo sair, ouvir. Ô, Jurandir, você não tem outro celular, hein? Tenta com outro celular. Abre aí. Caramba, deu tudo certo, galera, no... antes da gente entrar. Agora que deu ruim. Coloca aí no canal, por favor. Jurandir, tenta um outro celular. Entra no mesmo... no mesmo link que eu te passei. Deixa eu mandar uma mensagem. Vamos ver se ele vai. Vou pôr aqui então você então. Entra no mesmo link que eu te passei. Deixa eu mandar uma mensagem. Beleza? Vou por aqui então, você então. O mesmo falar. Galera, acontece, né? É, ao vivo, acontece, pode acontecer tudo. Né? Alguma incompatibilidade que deu ao celular dele com o StreamYards, né? Primeira vez que aconteceu isso, né, pessoal? Primeira vez. Vamos ver quem chegou aqui. Rapaz, quando não tá bem, não tá bem, né? É doença, é pau no bug, não tem jeito, né? Quando o negócio, quando não quer, não quer. Raoni Vieira, eu até votei aviação, mas meu fraco mesmo é por naves espaciais. Ah, legal. É que só dá para pôr quatro perguntas. Candy, boa noite, professor. Grande amigo Jurandir, grande próximo de lista. Bem-vindo. Luiz Bárbaro aqui também. Rafael Carleto. O Vinícius da Uni Holland, projetos especiais. Érico Campos, Flávia, legal, Flávia, bem-vinda. Raoni, que já falou que estava aqui, foi o primeiro a chegar, ganhou o troféu joinha, Raoni, você ganhou o troféu joinha. E o César San também colando aqui. Pena que o Jurandir não está conseguindo falar conosco, né? Mas vamos esperar ele tentar um outro celular, daqui a pouco ele volta aí. Então a gente vai aproveitando, a gente já vai fazendo merchandising para vocês aqui, né? Pessoal, então como eu estava falando, já vira padrinho aí nosso aí, né? Que é bacana pra caramba. Você já leva também, a partir do nível 2, todos esses descontos que estão na tela aí, né? Então, além de você vir pra cá, participar aí de uma super missão, né? De uma coisa bem legal que a gente criou. Você vai montar em conjunto, todo mundo junto. Tá livre aí qual é a escala que você queira montar. Se quer montar a impressão 3D do Sherman, não tem problema, né? Haverão outros também, haverão outros momentos que nós faremos outra militaria ou outro aviação, enfim, nós vamos brincar aí durante os anos, né? Nós vamos fazer vários tipos de missões diferentes para tirar o povo aí do seu estado de conforto e automaticamente a gente se desenvolver mais no nosso hobby de miniaturismo, né? A partir do primeiro nível de apoio, você terá acesso a vídeos restritos e também ao grupo lá do Telegram do professor Lúdico. É, o professor Lúdico tem grupo do Telegram. Você também terá acesso a todas as missões lúdicas, a todos os eventuais sorteios aqui do canal, que são apenas agora, apenas para madrinhas e padrinhos. E a partir do nível 2, você dá dinheiro pro professor Lúdico? Professor Lúdico, dá dinheiro de volta para você, cara. Olha aí, ó. 10% na Comitiva dos Dragões, 10% na Lima Hobbies, 5% na Quantum 3D, 10% na Tom Colors, 10% na Savit, 10% na Green Stuff, 20% nos cursos da Zen Art, cursos de pintura de miniatura e do Wargame, 10% de desconto nos acessórios BG, 15% de desconto na Decalques Brasil.
15% de desconto na Orgus, miniatura de metal tradicional para o RPG, e também 10% de desconto na Amo Mig Brasil. A hora é agora, cara! Olha quanto desconto aí, bicho! Teve gente aí que se borrou aí com o negócio aí de taxação, que não ia poder mais comprar, importar tinta e tal. Olha aí, ó, tá tudo aqui, né? Só você vir que nós temos desconto pra vocês. Principalmente aqui na Tom Colors, com as tintas da Tom Colors. Então corra, vem logo, né? Vai que o Tom sai, vai que a Momig sai, vai que a Gristube sai, você perde tudo. Então venha o mais rápido possível, certo? Vamos ver mais aqui que a galera tá... Rafael Carlito, já falei. Wallace Chagas, boa noite, senhores. Boa noite, Wallace. Show de bola. Vamos ver se ele vai conseguir agora entrar. Vamos ver Lacerda também aqui com a gente. Ah, agora vai, hein? Alô, professor? Tá escutando agora? Agora tô escutando minha história. Por favor. Olha o meu anjo da guarda aqui, ó. Ah, tá nóis. É isso aí, cara. Meu celular com um combatível. Eu acho que sim. Às vezes acontece. Eu não sei se é porque também choveu muito. Tá chovendo muito lá fora. Ah, então é isso, Jurandir. Às vezes é isso aí mesmo. É isso aí mesmo. Bom, então vamos lá. Já apresentei tudo mesmo, né? Já falei tudo aqui. Já fiz até o merchandise já para adiantar tudo o nosso serviço. Depois nada por feito, nós falar rapidinho. Ô, Jurandir, você tá falando da onde, Jurandir? Eu falo do município em Budas Arte, é Zona Sul de São Paulo. Fica ali na intermediação de Taboão da Serra, Itapecerica da Serra, Cotia. É um município, professor, que tem muita arte. Se o professor tiver uma oportunidade um dia de visitar o centro do em Budas Arte, o professor vai ficar encantado com quadros, loja de antiquário, produtos antigos, né? Jurandir, tenta sentar mais pertinho do celular para ele captar melhor sua voz, porque por causa você tá sem o microfone? Tô com o fone aqui. Mas eu acho que ele não tá pegando o microfone. Bate nele aí, no microfone. Bate. Não tá pegando no microfone. Vai pertinho do celular e esqueça o microfone, não tem problema. Vai, fala alguma coisa, vamos ver se melhorou. Tá melhor? Ah, agora sim, agora beleza, vambora. Eu vou falar mais alto. Beleza, ó, vou mostrar aqui pra você quem chegou aqui. Raoni Vieira mandou boa noite pra nós. O Candy, grande Candy também, mandou boa noite pra nós. O Luiz Bárbaro. Rafael Carleto, o Vinícius da Uni Roland, Érico Campos, Flávia 50914. Minha esposa. Aê, família unida, é isso aí, cara. Show de bola. César San, boa noite, professor. Sou de Campo Limpo, aí pede um dia aí. Ah, eu trabalho em Campo Limpo, César. Aí, precisamos se conhecer, hein, cara. Beijo aí, que legal. Também aqui o Wallace Chagas, boa noite, senhores, boa noite, Wallace. Lacerda também aqui mandou um boa noite para você, Jurandir, para nós. Marco Aurélio Aquino. Opa, não vai querer dar ataque de tosse, professor, você é louco. Silvio César, boa noite, professor, amigos, tamo junto. Grande Silvio, um dos primeiros aqui, meus padrinhos. E o Kenny também, Jurandir e família maravilhosa, isso aí, cara. Pedro Jangada, olha aí, agora sim, Nando, grande inspiração e grande amigo para mim. Boa noite, Pedro, bem-vindo, cara. Perdão, gente, se eu der umas tossidas, não esquente a cabeça, tá? É, vocês me perdoem, porque nós estamos recuperando, tentando voltar com tudo. Ô, Jurandir, e qual que é a sua profissão, o que, que você faz aí? Professor, eu sou motorista, eu trabalho com a entrega de produtos hospitalar. Eu chego a fazer uma visita média aí de 11 a 12 hospitais por dia. Fazendo entrega aí, levando produtos hospitalar, trabalhando com vidas, né? Sim. Mas então você está sempre perto do alto. Sempre você está ali na prática do alto. Sim. Né? Sempre dirigindo e tal. Ó, Juscelino Almeida também colocou aqui. Boa noite, professor. Boa noite, meu amigo Jurandir. Legal, Juscelino. Bem-vindo, cara. Show de bola. E Nando...
Quanto pra... Você quer que eu fale Jurandir ou Nando? Qualquer um. Jurandir é Nando. Jurandir é nome. Nando ficou apelido, né? De infância. Ah, então é bonito. Nando é gostoso. Queria meu apelido aqui, né? É, professor, vocês falam. Né? Vamos lá, então, Nando. E Nando, como que foi o começo, a sua história aí no hobby do plástico modelismo? Como é que foi isso, cara? Como foi lá no início? Quem que te influenciou? Como foi, Jurandir? Professor, com aproximadamente 20 anos de idade, eu comecei uma coleção de miniaturas em Daycast. E mais tarde eu entrei em grupos de Zap e o pessoal personalizava essas miniaturas. E a gente começou a divulgar o trabalho das miniaturas em Daycast personalizado, né? Uhum. Eu comecei a ver nas redes sociais que os melhores trabalhos era quando tinha a miniatura com diorama. Aí eu comecei a fazer um diorama em 2018, especializado em miniaturas turbo. E fui em uma loja para procurar acessórios para o meu diorama. Só que o rapaz trabalhava só com carros e miniaturas radiocontroladas, né? Radiocontroladas, né? Escala 1x10. Aí ele falou, eu não tenho nada na escala 1x24. A única coisa que eu vou ter é dois kits Revel. Um do Golf e outro do Porsche. Isso foi em 2018. Ele falou, eu não tenho público para vender essas miniaturas. Então eu vou vender para você baratinho. Aí me vendeu baratinho. Em 2018 eu comprei meus dois primeiros kits, né? Mas eu ingressei mesmo, foi em 2019. Que eu conheci uma galera mesmo que manja super bem. Me apresentaram a loja Os Colecionáveis. Então eu conheci uma galera que faz um trabalho super bacana, eu conheci o Dr. Reinaldo, o Kenji, o Juscelino, e foi uma galera assim que serviu de inspiração para eu estar migrando do Daycast para o plastimodelismo. Eu comecei mesmo, iniciei forte mesmo em 2019. Que legal, cara. Então você começou com o que a turma fala, assim, que vocês não, a turma não gosta que fala, mas eu vou falar. Começou com os carrinhos de ferro, que a gente falava quando era criança, eu vou lá quando era criança, carrinho de ferro, e migrou para o plastimodelismo. Exatamente, professor. Tem até uma história bacana, o professor. Quando eu tinha uns 18 anos de idade, mais ou menos, eu tinha um Gol batedeira, aquele 83, né? E eu fui em um shopping aqui na Zona Sul de São Paulo com uma namoradinha. Aí, para pegar um cinema, um McDonald's, e chegando lá, eu vi uma loja de miniaturas e as miniaturas que estavam em alta na época era aquelas da Burago, da marca italiana, escala 1x18. E eu passei na loja umas 3 vezes com ela, aí ela olhou para mim e falou, o que você quer nessa loja? Aí eu falei, não, tô pensando em comprar uma miniatura, né, para iniciar uma coleção. E vou deixar ela de enfeite na prateleira. Aí ela olhou para mim, né, e falou assim, você não teve infância, não? Que é uma pena, as pessoas acham que colecionar miniaturas é algo relacionado a brinquedo, mas não é. Porque nós, os amantes do automobilismo, como nós não podemos ter 10, 20, 30 carros na nossa garagem, então a gente tenta reduzir essa escala para 1x18 ou 1x24 e acaba, né, tendo essas coleções, que é bacana, é um hobby, é prazeroso, né? Aliás, a gente faz bastante amizades, né? E eu iniciei assim, com 20 anos de idade, fazendo uma coleção de miniatura Daycast na escala 1x18. Mas ficou escasso, professor, porque 1x18 é grande o tamanho das miniaturas e pesada. Então, acabei parando com a coleção. Passei tudo para frente, comecei no 1x24 em Daycast, né? E depois migrei para o plastimodelismo.
E agora pretendo ficar até o fim daí. É, isso aí. Ele já tá ensinando o filho dele aí, né, Jurandir? Estou, professor. Eu tenho dois lindos garotos, professor. Eu sou casado, a minha esposa chama Flávia, meu braço direito aqui, me ajuda em tudo, me apoia no meu hobby. Eu tenho dois lindos garotos, o Caio Salles fez 21 anos agora, dia 15 desse mês. Ele também é plastimodelista. No decorrer da conversa aqui, eu vou mostrar um diorama a qual ele fez. E foi ele que me motivou a trabalhar com diorama. Ele que me ensinou muita coisa. E eu tenho o Fernando Miguel, que está com 10 anos de idade. Ele fez aniversário dia 11 do mês passado. E eu fiquei até espantado. Porque enquanto eu estava mexendo com o meu hobby, ele falou, pai, qual é o aconselhamento que o senhor me dá para eu começar no plastimodelismo e iniciar com um kit que seja fácil? Aí eu falei, filho, eu fiquei espantado. Eu te juro, professor. Eu fiquei prazeroso demais. Aí eu falei, eu posso te levar na loja Os Colecionáveis. Lá você escolhe um kit que te agrade e eu vou te dar umas dicas e você pode ingressar nesse mundo, né, que vai te trazer... vai te abrir o entendimento, vai fazer boas amizades, né? Um dia você pode estar participando de eventos. E ele está amando, né? Ele está com 80% do kit já finalizado. E como está vindo o feriado nessa sexta-feira aí, tanto eu como ele, a gente vai para a bancada e ele vai finalizar esse kit e logo mais ele vai estar postando aí para a galera estar conferindo. Pô, legal. E eu vou fazer, vamos fazer aqui um trato. Se ele continuar, daqui uns anos nós vamos chamar ele para ele dar entrevista aqui também. Sim. Junto com você, tá, Jurandir? Junto com você. No... Sim, pra... o Caio Salles, professor, ele é o meu filho mais velho. Ele faz muita arte em plastimodelismo. Aí. Principalmente no Scratch. Eu falei para ele, um dia o professor Lúdico pode estar te chamando. Ele falou, não, eu sou tímido demais. Vai lá, pai, o senhor que dá entrevista, se vira, eu vou estar lá comendo minha pipoca, tomando café, torcendo pro senhor, mas eu sou tímido demais. Nossa, que isso, ele vai ver aqui que aqui não tem dificuldade nenhuma, a gente fica mais nervoso para entrar assim, ó, seu pai tava nervoso para entrar. Mas estava, aí, professor. Mas pode parecer que não, professor, mas eu sou bastante tímido. Nós tiramos sua timidez já, você vai ver só. Pô, bacana. Então, qual que é a escala que você prefere, então, Jurandir? Hoje, agora, professor, hoje eu estou trabalhando na escala 1x24. 1x24. Alguns 1x25, eu até arrisco. Menor que isso, professor, já fica mais difícil. As vistas já não é a mesma coisa, né? A dificuldade é maior, o trabalho também eu acredito que seja maior, né? A minha escala preferida está sendo 1,24, 1,25. Perfeito. E as carretas... Até porque nessa... também eu não tenho muito espaço. Então, assim, a escala 1,24 acaba... O professor pode ver, minha estante está aqui. Ela acomoda bem alguns modelos. No, em cima do meu guarda-roupa também, do quarto, tem alguma coisa. A minha bancada, muitas das vezes, eu tenho espaço no quintal. Muitas das vezes eu tenho que montar coisa em cima da mesa de 6 cadeiras na cozinha. Aí minha esposa já fica meio doida comigo, né? Mas ela entende que a falta de espaço, eu tenho que ir para a cozinha, é bom, né? Sim. Ah, os caminhões cegonha lá é tudo nessa escala. Está atrás de você. Isso, o Nacional, professor, ele é escala 1x24, e esse vermelho, ele é o Kenworth W900, aí já é na escala 1x25. Tem muita coisa que eu até arrisco fazer na escala 1x25, porque eu não encontro na escala 1x24. Então, eu aproveito 1x25 também para fazer alguma coisinha. A diferença é mínima também, né? Mínima.
Mínimo. Ó, chegou mais gente ainda aqui, vamos ver. Ah, Pedro Jangada, Juscelino Almeida, mandou um boa noite para nós. Eurovag Garage, olha aí. Bem-vindo, Eurovag. O Geraldo Marcicano, que não perde uma. Boa noite, professor Jurandir. Luiz Iritani, parabéns ao modelista Jurandir. Acompanhe seus belos trabalhos no grupo Colecionáveis. O Ralf Zeppelini, olha só o Ralf aqui também. Vinícius Vilauta aqui, ó. Boa noite. Boa noite. Ah, o Ralf falou aqui, família linda e abençoada. A Lígia também está aqui, a esposa do Ralf. Aê, que bom ver o amigo Jurandir por aí. Ele é muito gente boa e tem bigode mais estiloso do Brasil. Show de bola. Pedro Neto, olha aí o Pedro Neto GPC. Boa noite, professor. Boa noite, Jurandir. Boa noite. Padrinho, abençoa a nossa live aí. E Luciano Soares aqui também. Boa noite, professor e convidado. Boa noite, Lu. Bem-vindo, cara. Show de bola. Ah, ô, Jurandir, então você começou em 2018. Quer dizer, você começou há pouco tempo, né? 2018, professor. Eu ainda me considero um aprendiz. Como eu iniciei em 2018, eu iniciei sem informações, sem dicas. Então, assim, eu comprei os kits... E o início que a gente começa é indo para o spray. Como eu não tinha aerógrafo, compressor, eu não conhecia as tintas. Meu primeiro kit foi tudo no spray, entre prime e pintura. Mas assim... esse kit, o professor daqui a pouco vai mostrar aí pro pessoal, é um Golf MK, ano 84, mas é o kit que eu mais tenho orgulho de pegar na mão e ver. Mesmo vendo que a pintura dele tá toda craquelada, com aquele efeito de casca de laranja, mas é o kit que eu tenho mais prazer, é o meu troféu. Porque quando eu vejo ele, eu vejo o quanto eu evoluí de lá para cá. Né? Deixa eu ver se você mandou agora para mim aqui, Jurandir, esse Golf. É um Golf branco. Ih, rapaz. Ah, o primeiro kit. Galera, vamos pôr o primeiro kit dele aqui na tela para vocês acompanharem aí. Que bacana. Cadê o bicho? Olha aí. Esse aqui, né? Isso! Esse Golf foi o primeiro que eu fiz a vida. E assim, professor, uma história bacana, como eu conheci o plastimodelismo na loja Colecionáveis. O rapaz aí da Eurovag Garage, ele chama Tavinho Almeida, e tem um irmão dele que é o Gustavo Almeida. E nós participamos de grupo de daycast na escala 1x24. Então, conforme eu comprei esse kit e fui mostrando a evolução, a montagem. Eles observou e falou assim, ah, já que você está migrando o plástico modelismo, a gente vai te apresentar uma loja bacana onde você pode se envolver com a galera e adquirir experiências. Uhum. E foi aí que eles me levaram na loja Os Colecionáveis, onde eu compro boa parte dos meus produtos hoje em dia. E eu comecei a comprar os meus produtos e adquirir experiência com esse pessoal, né? Aí o pessoal olhou, observou, falou, ah, já que você está montando um diorama, que tal você participar um dia de um evento com a gente? Foi aí que eu participei de um evento de plastimodelistas, o pessoal levou dioramas e várias miniaturas. E eu ainda, como era aprendiz, eu levei umas 20 miniaturas de daycast metal e somente esse de plastimodelismo. Então, quando eu vi o trabalho do pessoal, eu fiquei encantado. O Reinaldo mesmo, que deu entrevista um tempo atrás, eu parei, perguntei que miniatura era a que ele estava expondo, ele falou era plastimodelismo. Aí eu falei, ah, não é plastimodelismo, porque é tanta perfeição...
tanta qualidade que o pessoal tem no trabalho, que eu fiquei assim encantado e fui pedindo orientação pro pessoal. Aí o pessoal falou, ó, já que você pintou com spray, que tal agora, mesmo sendo os produtos sendo caros, você investir num aerógrafo, num compressor, e aos poucos comprando os produtos. E foi aí que o pessoal viu que eu estava interessado, eles me adicionaram em grupo de WhatsApp, né? Tanto no grupo da Colecionáveis, quanto em um grupo chamado GMM, Grupo de Modelista de Mogiriana, no interior de São Paulo. Foi aí que eu comecei a pedir muita orientação pessoal e o pessoal foi dando dicas e eu fui desenvolvendo o meu trabalho com mais qualidade. Então, assim, eu devo muito a esse pessoal que me ajudou no decorrer desse tempo todo. Ô, Jurandir, mas assim, a peça que você fez, você pintou com o spray, ficou legal, cara. É que a foto tá de longe, professor. Não, mas... Se pegar a miniatura na mão, ela tem uns efeitos craquelados, principalmente no teto, né? E aquelas marquinhas, aquelas ruguinhas básicas. Mas é a miniatura que eu mais gosto. Pois é, porque não é fácil pintar com spray. Então você chegou ao máximo com spray, né, cara? Isso, eu acredito que eu devo ter errado nas doses de prime e de demão de pintura também. Por isso que deve ter saído esse efeito craquelado, principalmente no teto. Então, né? Eu amo essa mini. Hoje nós temos recurso, professor. Sim. Principalmente para remover a pintura, tudo, né? Mas eu prefiro não refazer o trabalho, eu prefiro deixar esse estado original mesmo, porque eu vejo o quanto eu evoluí de lá para cá. Oh, perfeito. O Kendi falou o seguinte, Jurandir fala que é iniciante, muito tempo antes de eu entrar no hobby ele já arrasava nos dioramas. Olha aí, ó, os caras. O Kendi... O primeiro evento que eu participei, professor, em 2019, e lá estava o Kenji. Quer dizer, ele ia para a mesa onde estava o meu trabalho de diorama da oficina mecânica, que aqui é essa daqui em cima, ó, na direção da caneta, e eu ia para a mesa onde estava os diorama dele. Então era assim, eu admirando o trabalho dele e ele admirando o meu trabalho. Foi aí que fizemos uma grande amizade. Graças a Deus, é um modelista fantástico. Eu falei para ele e ele desacreditou. É uma das maiores referências que eu conheço, é o Kendi. Na participação dele, que ele participou com o professor, eu falei isso. Tem trabalho que ele faz que nem gringo consegue reproduzir com tanta qualidade do jeito que ele faz. Um grande amigo, grande modelista, o Kendi. É isso aí. Você também é, cara. Fica frio. Amém. Olha a garagem que você falou aí. Isso, é uma oficina, professor. Ela é especializada em carros turbo. Como eu tenho um carrinho turbo agora, faz 21 anos que eu tenho esse carro. E já é um carro que já é da família. Não vendo porque meus filhos não deixam, né? Só vive mais embaixo da capa. Só sai de 15 em 15 dias da garagem, né? E assim, eu resolvi fazer esse diorama especializado em carro turbo, né? Porque eu tenho um carro turbo, né? O professor, para fazer ideia, o Fernando Miguel, que é o meu filho mais novo, eu colocava a cadeirinha no banco traseiro, saía com ele para dar várias voltas com o carro. E quando eu soltava a turbina do carro, ele falava, saúde, pai! Porque ele pensava que era alguém espirrando, né? Então eu tenho essa recordação até hoje, essa lembrança saudável, né? De sempre passear com ele no carro. É algo que ele cresce, que ele está crescendo, e ele também se tornou apaixonado por esse mundo automotivo e também pelo hobby a qual eu venho fazendo, professor. Sensacional, cara, sensacional. Parabéns mesmo. Aqui, ó, o Marco Aurélio falou, ó, para primeiro kit tá bom, os vidros nem estão
esfumaçado, parabéns, o seu primeiro kit, tá vendo? Também acho, tava muito bom. Né? Obrigado, Marco. Eu acompanho também o trabalho do Marco Aurélio nas redes sociais. Show de bola, o Marco Aurélio é a máquina, né, cara? A gente olha pra caixa, ele já montou um. A gente abre a caixa, ele montou o segundo. Pô, aí não dá, né, velho? Você é louco. Esse pessoal, professor, eu acho que ele tem os gnomos do Papai Noel. É, cara. Eu para fazer um kit, professor, eu vou para a bancada, eu fico mais ou menos aí um mês para 45 dias. É que a nossa vida é bastante corrida, né, professor? Entre trabalho, família, as tarefas diárias da casa, da residência, então... Isso acaba tomando também um tempo, mas para ir para a bancada eu procuro ir com prazer, não procuro assim ir para esquecer de problema nem nada, porque aí eu acabo tendo, a gente acaba tendo alguma besteirinha, né? Então eu procuro ir para a bancada para ter prazer, desenvolver alguma coisa assim que venha sair com mais qualidade, mais perfeição. Ô Jurandir, no período de pandemia, o hobby te ajudou? O hobby me ajudou bastante, professor. Mas, assim, também, como eu trabalho fazendo entrega de produto hospitalar, eu trabalhei muito. A empresa com a qual eu trabalho não parou. E, sim, também a minha carga de responsabilidade dentro da residência aumentou também, porque o meu filho já não tinha mais aula na escola. Então, eu tinha que ser funcionário da empresa para trabalhar. E eu chegava em casa, eu tenho esse prazer hoje, professor, de falar. Houve uma época que eu fui professor do meu filho. Eu chegava em casa, eu via o material didático que a escola passava, eu tinha que passar lição para ele, conferir lição, dar prova, porque ele não ia para a escola e não estava tendo aula. Então, eu tinha que fazer tudo isso, né, e passar tudo para a escola depois. Então, assim, o meu tempo era mais nas madrugadas, e um pouco de sexta, sábado e domingo no hobby. Mas houve uma dificuldade também para a gente, porque boa parte das casas que trabalham com plastimodelismo, elas fecharam. Verdade. Então, a gente adquirir produto era um pouco difícil, né? O pessoal estava com as portas fechadas, tinha aquele pânico, aquele medo, nem todo mundo gostava de visita, né? Então, acho que isso... Quem tinha material em casa pôde produzir bastante coisa. Mas para as pessoas que estavam em falta de alguma coisa, né, complicou um pouco. Então, eu cheguei a fazer um diorama de 1,20 m. Como faltou muito material entre tinta, entre kit, aí eu resolvi fazer um diorama na escala 1x20. Então, eu usei esse tempo todo da pandemia para estar desenvolvendo e aprender um pouco mais com a arte do diorama. Ah, perfeitamente. Eu travei, Jurandir. O primeiro ano de pandemia, eu dei uma travada, não conseguia fazer nada. Aí o que eu fiz? Como eu estava com esse projeto aqui, eu foquei total nas entrevistas, aprender a fazer entrevista, aprender a mexer nesse programa melhor, e aprendendo outras coisinhas que depois, né, a gente migrou aí também para tentar ensinar o pessoal aí na bancada, né? Mas eu dei uma travada, velho. Olha, o professor... Oi. O seu trabalho é muito louvável. Tamo junto. Eu não falo isso por saquismo. Ser professor no Brasil não é fácil. Além de ser amigo, de ser professor, né? E o professor tem que dispor do seu tempo para abrir um canal e, através desse canal, levar cultura, informação, entretenimento, um conteúdo saudável para dentro do lar, dos lares das pessoas, isso é muito louvável. Eu falo isso, professor, porque eu chego do serviço todas as terças e sextas, eu ligo no canal, ali junta eu, minha esposa, meu filho, independente de quem esteja sendo entrevistado, se é militaria, aviação, nós estamos acompanhando. Pô, legal, nós estamos jantando, assistindo os vídeos. Nós vamos para a cama, eu ligo a TV e fico ali assistindo os vídeos. Então, professor, tá de parabéns pelo seu trabalho, pelo seu comprometimento, porque está levando conteúdo saudável para dentro dos lares. Esse é o nosso objetivo mesmo. Mas assim, Jurandir, aqui eu divido aqui os meus
como é que fala? O pequeno sucesso que a gente faz, mas com vocês, porque se não fosse... Porque não adianta eu fazer sozinho aqui a entrevista, então também, graças a todo o pessoal que aceita vir aqui fazer a entrevista e tal, né? Então, por isso que eu falo, juntos somos mais fortes, porque ninguém faz nada sozinho, né, Nando? Então, é verdade. Graças a vocês também, que aceitaram, que gostaram do projeto, que vem aqui e participa, né? Então, sim. É por causa disso mesmo. E é muito bom, professor, porque essas gravações elas vão ficar eternizadas. Toma! Hoje eu vejo grandes plástico-modelistas que faz falta o conteúdo deles nas redes sociais. Eles se foram. Então, eu sou iniciante, mas muitos desses grandes plástico-modelistas vão ser entrevistados, essas matérias vão ficar aí no ar pro resto da vida. Então, vai ser coisas que a gente vai poder matar a saudade, conferir, e assim, repito novamente, o seu trabalho é muito louvado, e o professor está de parabéns. Obrigado, o seu também, cara, o seu também. Ó, o Juscelino Almeida falou o seguinte aqui, conheci o Jurandir no evento na Colecionáveis, eu nem montava, ele já estava com um diorama e um caminhão pré-montado, fiquei bobo com a perfeição dos trabalhos dessa fera, do plastimodelismo, olha que legal, cara. Valeu. Ô, obrigado, Juscelino. Grande amigo também, Juscelino, conheci na loja Os Colecionáveis. E assim, ele fala, ele nem montava nessa época, porque ele não tinha compressor e não tinha também aerógrafo. Foi aí que eu, conversando com ele, e assim, um sempre motivando o outro. Hoje ele é um grande montador de kit, professor. E é uma pessoa assim, que eu indico para futuras entrevistas. Um grande, ele faz só temático, professor. Um cara muito bacana. E outra coisa também, Jurandir, não sei se... Ah, quem chegou aqui também, o senhor Chiquito. Boa noite, prof. Boa noite, convidado e chat. Olha aí, presença honrosa aqui, bem-vindo. Vocês já sabem, né, pessoal? Quem segue o professor Lúdico, segue o Bloco Chiquito. Nós somos irmãos, canais e irmãos aqui. A gente faz tudo junto. Quarta-feira, infelizmente, vou ter que competir com você um pouquinho. Quarta-feira, Chiquito, para repor lá a entrevista com a menina. Mas não esquenta a cabeça, viu? Não esquenta a cabeça. Perdoa nós, Chiquitão. Mas aí, pessoal, quem segue o professor Lu também segue. Chiquito também tem um trabalho excepcional, né? Eu, essa semana, assisti os dois vídeos dele falando sobre as tintas da Tom Colors e também sobre os aditivos da Tom Colors. Eu fiquei muito contente porque ele ensinou certinho, mostrou certinho toda a qualidade e tudo o que tem a oferecer os aditivos da Tom Colors. Então, se você perdeu uma mão, você corra lá e veja a qualidade aí que nós temos, né? O Chiquito no MED, né? Ele fala o que tem que ser, você vai ver que legal. Ele explicando certinho, ó, esse aqui é pra isso, esse aqui é pra isso, esse aqui é pra isso. Tudo que você precisa saber dos aditivos da Tom Colors para aerógrafo, corra lá, que já tem dois vídeos, eu já assisti os dois. Bom, outra coisa também, Jurandir, que eu acho legal também, no nosso hobby... Como eu falei que ninguém faz nada sozinho, como você acabou de falar que o Juscelino ainda não estava, você bateu papo com ele, trocaram ideia, e eu acho que o Juscelino também entrou no hobby, né? Que é muita coisa do que eu faço hoje, que a turma fala, professor, tá pintando bem pra caramba e tal. Mas por que que foi? Graças às entrevistas aqui. Eu aprendi muito com as entrevistas, cara. Fiz amizade, converso no reservado, tiro dúvidas do reservado com os caras aí mais antigos aí, que pinta figura e tal, e a gente vai melhorando. Isso é muito legal, né, Jurandir? Sim, professor. Assim, eu não quero arriscar ir para outra vertente. Por exemplo, militaria, figuras. Porque, assim, existe uma pesquisa muito maior. Por exemplo, antes de fazer um kit de militaria, eu preciso conhecer a história, né? Porque você vê muita perfeição. O pessoal conhece o ano que foi fabricado, o ano que foi a guerra, quantos tiros o tanque levou, se o tanque foi abatido ou não, o ângulo que a bala entrou no tanque, é muita perfeição. Então, assim, o meu tempo é muito reduzido, então eu vou para o mais fácil. Eu digo assim, mais fácil, porque como eu gosto de automobilismo, a pesquisa ela é o básico. Eu conhecer o ano do modelo, a pintura,
sabe? Então, assim, eu vou pro mais básico, né? E é o que eu amo. Mas, assim, eu visito muito o site do pessoal que faz militaria. Por quê? Porque quando eu quero fazer algum wash, alguma sujeirinha, então eu vejo a qualidade do trabalho que essa galera faz, e isso acaba trazendo inspiração para eu reproduzir nos meus dioramas. Ô, Jurandir, seu primo chegou aqui, ó. Luiz Santana Silva. Salve, Jurandir, primo! Meu primo, grande! Bem-vindo aí, Luiz. Obrigado por se inscrever no nosso canal. Um beijo do professor Luiz para você. Legal, cara, legal. O Marco Aurélio mandou para você, ó. Militaria top, vem pro lado verde. Eita, nós. Ó, tem gente até que sabe o terreno, a cor do terreno e o quanto que a lagarta amassava no terreno. Ó, você amassou demais. Tinha que ser 1 milímetro ou um pouco menos. É, cara, os caras são fera, bicho. Os caras são fera. Mas, ô Jurandir, o plastimodelismo para você, assim, você que eu já vi que você é um cara preocupado com a educação e tal, pá, né? Um cara muito educado. Como que você vê o plastimodelismo, por exemplo, seu filho começou a montar com você? O que que você acha de benefícios que traz para a criança a prática desse hobby tão saudável? Eu vou dar uma dica para você, por exemplo. Eu acho que na hora que a gente tá montando, a gente tá fazendo um quebra-cabeça 3D, cara. O plastimodelismo, professor, ele traz organização. Assim, quando eu vou fazer um kit de plastimodelismo, eu não posso fazer de qualquer maneira. Eu tenho que ter organização, eu tenho que fazer algo que tenha qualidade. Então, isso eu começo levar para a minha vida pessoal. Eu não posso ser um profissional também de qualquer maneira. Dentro da minha residência, por exemplo, eu não deixo minha esposa fazer tudo. Eu procuro também fazer as coisas dentro de casa para ajudar, porque com qualidade também, né? O plastimodelismo, ele traz disciplina para a gente, né? Então, assim, o meu filho, conforme ele viu eu fazendo a arte, ele vê também eu cuidando da casa, ele vê eu também cuidando da família. E é isso que eu procuro mostrar para ele. Eu falo assim, você vê como os kits do papai têm qualidade? Então, isso também você tem que absorver. Você tem que fazer tudo com qualidade. Você vai na escola, você tem que estudar com qualidade. Você vai fazer uma lição de casa, você tem que fazer ela bem feita. Você vai ajudar sua mãe em casa, você tem que fazer um melhor serviço, como se você estivesse fazendo um plastimodelismo. Porque o plastimodelismo você não faz de qualquer maneira. Você tem que fazer com disciplina e qualidade. Então, essa disciplina e qualidade, a gente tem que levar para o nosso dia a dia também, para fazer as coisas com mais melhoria, né, professor? Uhum. Exatamente. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, eu vou encerrar aqui a enquete. Pessoal, Então, encerrado. Eu fiz uma pergunta para a galera, né? No modelismo, qual a sua prática? Então, 48% das pessoas que estão aqui colocou alto, olha que legal. 35% aviação, olha que bacana, cara. 12% militaria e só 3% naval. Olha só, foram 31 votos, né? Então, olha que bacana aí. Como o alto no plastimodelismo é valorizado, né, cara? Sim, e essa paixão, professor, pelo plastimodelismo de alto é que nem eu falei. Ela vem pelo fato da gente amar o automobilismo. Se o professor for fazer uma pesquisa mais a fundo, vai ver que essas pessoas que gostam de alto sempre estão em museu de carro antigo, em feira de automóvel, em eventos assim, onde tem reunião de pessoas que são amantes de automóvel. Então, a pessoa ela acaba indo para o plastimodelismo por ser amante da arte do automobilismo. E assim, eu cresci, professor, amando esse mundo do automobilismo. Eu acredito que eu tinha entre 5 e 6 anos, o meu pai foi para casa no serviço, né, para poder almoçar. E ele foi com a Kombi.
Eu não andava ainda, mas eu lembro muito bem, professor. Ele terminou de almoçar, ele me pegou no colo, me levou na rua, entramos na Kombi, ele colocou o cinto e deu uma volta no quarteirão. Professor, eu lembro disso, eu nem andava ainda. Mas quando eu entrei na Kombi, professor, aquilo foi fantástico. Ele dando uma volta no quarteirão e eu olhando para tudo, painel, os bancos, sabe? Como isso se movimenta? Né? Então, acho que todo menino, principalmente, garoto, ele aprende a crescer gostando sempre desse mundo automotivo. Perfeitamente. Vamos... O Nando, aqui também apareceu aqui o Rony MF, mandou um boa noite para nós. E o Marco Aurélio falou que essa enquete foi fake, que, na verdade, militaria 98%. Mas, então... É engraçado, né, cara? Eu venho notando isso. Tem muita gente que gosta de fazer o proximodelismo de alto, né? Muita gente mesmo, né? Eu acho que é o mais difícil. Eu acho. Eu acho também que é o mais difícil, professor. Militaria. Não, embora assim. Eu acho alto. Ó, o último evento que eu fui foi o Zeppelin, foi no, do Ralph, no Zeppelin Museu, no garagem, lá na Moca. Tinha muito militaria, aviação. Tinha. E a galera tava em peso e o trabalho era de uma qualidade, assim, excelente. Olha aí, o mestre Arthur Vicente Geranauzo apareceu aqui, ó. Boa noite, gurizada. Justiceira aí, jiu-jitsu. Não é, Arthur? Jiu-jitsu aí, na veia. Aí ele fala assim, ajudou, professor. Aí me quebra, né? Mas show de bola. Pô, bacana. Ô, Jurandir, na sua opinião, o que nós podemos fazer aí pra... Você já tá fazendo sua parte aí, muito bem feito. Pô, seu filho faz... o filho mais velho curte pra caramba aí dioramas. Você... que começou no diecast e agora está no proximodelismo de autos, e agora seu filho mais novo aí também montando. Depois, se quiser mostrar, você mostra, chama ele para ele mostrar, para ele ficar todo orgulhoso, né? Mas, enfim, o que você acha que nós podemos fazer mais, assim, o proximodelista que está aí meio parado, para a gente aumentar mais gente ainda no nosso hobby? O que você acha que está faltando? Se não é nosso, tem que ser uma outra parada. O que você pensa sobre isso? Assim, professor, eu acredito que falta mais eventos para que o trabalho seja mais divulgado e ele possa crescer mais. Esse dia nas redes sociais está surgindo dois em Santana, mas está muito longe ainda, vai ser em dezembro. Então, acredito assim... que esses grupos poderiam estar se reunindo, as lojas também poderiam estar dando mais oportunidade, né? Fazendo mais evento, porque aí cresceria mais o movimento, né? Muitas pessoas teriam mais conhecimento da arte, né? E poder aumentar esse número cada vez mais, né? O professor já faz a sua parte, que é divulgar, entrevistar, né? E eu acredito que faz isso. Eventos para poder o hobby ser mais divulgado. Uhum. Também acho, cara. Também acho. Eu acho que também precisa ter eventos também com a interação mais próxima de quem está chegando, principalmente das crianças. Aí até, o cara vai até falar assim: ah, mas eu iniciei 30 crianças, nenhuma ficou no hobby, mas quando ela crescer, que ela tiver a grana dela e tal, ela volta. Que ela vai lembrar: puta, eu fiz um negócio uma vez quando eu era criança. Negócio lá com plástico, lá, deixa eu ver. Ah, legal, vou voltar. Eu acho que vale a pena também fazer isso. Pô, show de bola. Me permita, você... professor. Pode falar. Opa, claro. Me permita, nos eventos eu acho que poderia aumentar algumas categorias, por exemplo. É muito difícil ver evento com categoria de daycast. Da mesma maneira que eu migrei do daycast para o plastimodelismo, se tiver eventos com essa categoria, o pessoal começa a admirar o trabalho do plastimodelista. Sim. É aí que também o movimento cresce mais.
Porque ele vai ver que ele trabalha com o Daycast, está expondo o Daycast, mas ele acaba se engraçando e apaixonando pela arte do companheiro que ele vê ali em exposição e ele acaba migrando. Outra categoria que eu acredito que poderia ser adicionada seria também trabalho com a criançada, com o jovem. Por exemplo, meu primeiro kit. Então, por que não ter eventos com uma categoria concorrendo ali crianças e jovens com o meu primeiro kit? Então, a criança ela vai ter o prazer de montar um kit, ela levar, ela fazer a exposição. Isso vai ser prazeroso. Então, ela vai estar crescendo com aquilo. Ela vai se tornar um plastimodelista, vai ser amante da arte, se tiver essas categorias nos eventos. Falta isso pra gente. Pô, legal. No GPC tem a categoria Kids lá. A categoria Kids. E o Ralf falou o seguinte. O Ralf falou assim, aguarde que teremos mini-eventos em escolas. Quem quiser, só chamar. Se, na minha escola é pública, Ralf. Se for de grátis, tamo junto. Eita, nós. Mas bacana, bacana. Ô, Jurandir, o professor, Oi. O Ralf aí falou que desse trabalho em escola, né? Eu tenho um amigo que é DJ. E ele trabalha com obra social. Ele dá aula gratuita em escolas. Então, ele me chamou no particular e falou, que tal você um dia participar desses trabalhos comigo? Então, a gente está conversando para um dia também eu ir nessas escolas apresentar meu trabalho e essas crianças ela ter assim, uma motivação, um incentivo para também estar tá ingressando na arte, né? Sim. É um lado bom. Sim, sim. Porque assim, cara, é um trabalho de formiguinha. Mas se não tiver o trabalho de formiguinha, não vai ter formigueiro no futuro. É verdade. Sabe, eu acho isso, eu acho isso. Eu sei que é difícil, eu sei que às vezes as crianças não ligam e tal, mas, cara, vai fazer diferença naquele momento para a criança. Pode ter certeza disso. Né? Sim, bom, é como diz minha mãe, uma andorinha sozinha ela não faz verão. Não faz. O Érico Campos fala assim, conheci o Jurandir nos eventos de 10 anos do Fórum Plast Brasil na Colecionáveis. Suas carretas fizeram muito sucesso. Desde então, o sigo no Instagram e acompanho o seu trabalho. Caraca, velho, 10 anos. Então faz tempo. Então o senhor não começou em 2018, pô? Não, o Érico Campos, ele é um dos presidentes do Fórum. Ah, tá, entendi. Entendi. Era 10 anos do Fórum, entendi. Isso. O evento foi no fim do ano passado, na loja Os Colecionáveis. O Érico é um fantástico modelista, é uma das pessoas que eu indico também para uma das futuras entrevistas. É uma pessoa assim, que se transformou em grande amigo, eu admiro demais o trabalho dele e também sigo ele também nas redes sociais. Ele, tanto ele como o pessoal do grupo, faz um trabalho fantástico. Uhum. Oh, o Ralf falou o seguinte, categorias Kids já existe há anos em vários eventos, mas precisamos incentivar a iniciarem desde criança e responsabilidade nossa. E tenho mais uma ideia para você aí, Ralf. Eu sei que é difícil, é fácil eu dar ideia e difícil de colocar em prática. Eu sei disso, mas só dando ideia, assim, quem achar bacana, pega, quem não achar bacana, não pega. O Pedrão está aí também. Eu acho bacana você ter, por exemplo, eu tenho para indicar para vocês aí do GPC, já indiquei já para o Ralf. Eu tenho pessoas que gostam de trabalhar com a iniciação com crianças para pintar miniatura. Então seria interessante. Guarda uma parte da verba do evento para trazer o cara, né? Então eu tenho pessoas adequadas, especialistas em fazer isso, com jovem, criança ou adulto, tá? Então um deles, por exemplo, é o Blue Knight, que eu já entrevistei duas vezes aqui no canal. Ele adora fazer isso. Ele é especialista em pegar o cara que não sabe nada e fazer o cara sair de lá sabendo o básico de pintura. E rápido, não é um negócio que é... né? É um negócio rápido que ele consegue fazer e muito bem feito, tá? Então, por exemplo, poderia ter lá no evento, no sábado a criança pinta, no domingo ela expõe as miniaturas que ela pintou lá, que os seres pintaram, já faz uma premiaçãozinha ali, premia todo mundo e faz um ouro, prata e bronze. Pronto. Acho legal. A outra coisa também, no mesmo evento, tá tendo lá pintura de miniatura? Tá tendo também
uma oficina de plastimodelismo, com peças simples, três peças que cola ali, sabe? Tipo, nem que seja de impressão 3D, sabe? Uma coisa bem simples, para ele conseguir ali, em duas, três horas, montar o kitzinho dele, o carro, ou o blindado, o que seja. E pronto, já expõe já no domingo, criançado, que nem você falou, meu primeiro kit, puf, vai lá e coloca lá, né? Então, acho que é uma ideia, eu sei que é difícil, porque tem que comprar kit, tem que ir atrás do kit certo, né? Enfim, eu sei que tudo... Mas, assim, pro futuro, pelo menos daqui... Vamos pensar daqui 3, 5 anos, vocês aí que organizam o evento, pensa nisso daí, isso aí pode dar um retorno para vocês espetacular, principalmente da televisão ir lá e filmar vocês. Verdade. Viu? Bom, fica aí um toque. Ó, também chegou aqui o Marcel Leandro Zang. Salve, grande Nando! Salve! Cláudio Marta de Carvalho, filhos de Gondor acompanhando a live do professor Lúdico. Ô, louco! Filhos de Gondor aqui. Um abraço aí pra vocês aí. Na Marie, pra vocês, Cláudio. Ah, valeu, show de bola. Filhos de Gondor, olha só. É no Instagram, pessoal. Filhos de Gondor. É da hora. E o Ralf falou o seguinte aqui. Já está anotada a ideia. Olha lá, o Ralf... Né? Aí, Pedrão, você tá aí, anota aí também. Né? Para o futuro. Ah, vou fazer um merchandising aqui rapidinho, Jurandir, aí nós volta com as suas artes, okay. Beleza? Ok. Vamos lá fazer então rapidinho. Pessoal, vocês já sabem aqui, né? Vamos fazer aqui então o nosso merchandising, falar dos nossos patrocinadores. Começando pela Comitiva dos Dragões, a melhor impressão 3D que nós temos no Brasil para RPG, board game, wargame, tudo em 28mm. Você vai encontrar lá na www.comitivadosdragões.com.br. Eles possuem as melhores impressoras 3D do país, cara! Você vai receber uma miniatura top, sem nada lá para você resolver, sem rebarbas, cara, é coisa de louco. Eu adoro pintar as figuras que vêm, né, as miniaturas 3D da Comitiva dos Dragões. Lima Hobbies, o portal dos hobbies, plastimodelismo, aeromodelismo, ferromodelismo, autorama, colecionáveis articuláveis e board game, tudo em 12 vezes sem juros. Isso mesmo que você escutou, 12 vezes sem juros. Você vai encontrar lá na www.limahobbies.com.br. Também conosco a LVL Artes, especialistas em maquetes do ferromodelismo e também na produção de insumos para maquetes de todo o miniaturismo. Se você quiser conhecer mais, corra lá na lvlartes.wixsite.com/lvlartes. Conosco também a Quantum 3D, que tem a melhor linha de resina do país. É, cara, eles possuem várias linhas diferentes e uma vai ser a que você está procurando. Tem até uma lá que você cura com água, que é a Poseidon, tá bom? Então corra lá na www.quantum3d.com.br e compre a melhor resina do Brasil. Conosco também a Tom Colors. É, cara, a Tom já era conhecida, né, pela sua linha de poliéster, de tintas poliéster. E agora nós temos a nova tinta acrílica à base de água. Para você que tem alergia que nem o professor Lúdico, não pode faltar na sua bancada tinta à base de água, cara. Você tem que aprender, né? E já foi aí mostrado pelo Chiquito, lá no canal do blog do Chiquito, também aqui com o professor Lúdico, pintando coisa, pintando Ben Holder, pintando aí o gigante das neves, como a tinta da Tom Colors está supimpa. Então corra lá na Tom Colors, www.tomcolors.com.br e compre a tinta do hobby. Todos esses patrocinadores estão colorindo o nosso hobby, cara. É coisa de louco, tá certo? Convido vocês também para se tornarem aqui padrinho do professor Lúcio, tá certo? Não esqueça disso. É muito importante o apoio de vocês para a gente poder aqui continuar a dar manutenção no nosso equipamento, porque vira e mexe, queima uma luz, queima não sei o quê, tem que comprar não sei o quê, fica doente. O professor Lúcio ficou com alergia da bancada, então... Precisa ajudar, né? Porque eu gastei muito dinheiro aqui com xarope, com anti, sei lá o quê, anti não sei o quê. Rapaz do céu, velho. Então, nós precisamos de ajuda da comunidade aí. Então, vem pra nós aí. Vocês ajudem o professor Lúdico, ajuda vocês de volta. Não tenha dúvida disso, tá bom? Chegando aqui também, nosso querido Oswaldo Bartolomeu. Boa noite, professor, e grande abraço, Jurandir. Bartolomeu aí, ó. Que louco.
Bartolomeu, professor. Ele é um grande artista. E se eu não me engano, foi ele que ganhou toda a premiação lá no Ralph Zeppelini. Grande artista, é uma das indicações também. Perfeito, é um grande amigo. Bem-vindo, Oswaldo. Obrigado aí pela presença, viu? Agora vamos entrar nas artes de Jurandir, que é o que vocês estão esperando, né? Posso só mostrar do meu filho? Porra, moleque, deve? Vamos lá. Faz favor, filho. O kit que ele escolheu na loja colecionáveis, esse belo Chevy Bel Air, anos 57, né? É considerado Snap, não sei pronunciar, Snapchat, que é só encaixe, né? Então, ele já fez boa parte das montagens, encaixou tudo direitinho. Esses dias ele fez a flocagem, que foi o carpete, saiu uma qualidade perfeita. Aí tá aqui o garotão. Vem pra cá. Ó a felicidade do garoto, velho. Parabéns, parabéns. Olha que lindo o que ele fez, galera. Eu fico até emocionado, cara. Puta vida, velho. Provavelmente entre sexta, sábado e domingo a gente vai finalizar e já começar a divulgar em algumas redes sociais. Eu vou passar lá no zap do professor também, viu? Opa, qual que é o nome dele mesmo, Jandir? É Fernando Miguel. Fernando Miguel! Um beijo aqui do professor Lúdico pra você, cara. Parabéns. Olha que coisa linda que tá na mão dele, galera. Eu vou montar 50 desse e não fica assim. Não fica assim, cara. Oh, parabéns, cara. Que orgulho, hein? Nossa, obrigado. Cara. Galera, agora, fala a verdade. Vocês gostaram disso, hein? Fala a verdade. Foi legal pra caramba. Professor Lúdico. Oi. O meu mais velho faz coisas incríveis também. Mas ele, além de ser tímido, ele dedica mais o tempo com a música. Com 10, 11 anos de idade, ele já tocava acordeon, aquela famosa sanfona. Caraca, velho. Então, hoje ele dedica mais à arte da música e ele deixou um pouco do plastimodelismo de lado. Mas é um grande músico e eu acredito que, quando ele deixar a preguiça de lado, ele vai voltar para a bancada e vai fazer alguns trabalhinhos bacanas. Não, e aí você vai preparando, né? Você vai amansando a fera para ele vir aqui dar uma entrevista para nós também. Sim. Né? Aí você vem junto, pô, para dar a força, né? Olha aí, ó, o pessoal aí mandando aí, ó. Parabéns, Fernando Miguel. Ô, Ralf, grande modelista de alto. Parabéns aí, Fernando Miguel. Olha que show. Legal. O Marcel falou assim, ó, mas que beleza. Aí, show de bola. Ó, ele falou que o Fernando vai ser fera no próximo modelismo, que a gente falou. O Geraldo falou, que legal, olha aí, tá vendo? Aí, ó, tem futuro. Claro que tem, tá com você, né, Jurandir? Tá com o mestre, vixe Maria. Ô, professor, deixa o mestre saber disso. Que legal, cara, que legal. E é isso que eu acho, isso que é bacana, se o pai tá fazendo lá numa boa e ele deixa chegar perto e tal, rapidamente o filho quer fazer o que o pai tá fazendo. Não tem por outra. Não é? É verdade, professor. Professor, assim, eu nunca gostei de divulgar minha arte. A gente não faz a arte assim para se promover. Mas quando eu ia nas lojas para comprar material, insumos, o pessoal perguntava, para que você quer isso? Eu falava, eu faço plastimodelismo. Ah, mas cadê as redes sociais? Por que você não divulga? Você faz um negócio bacana, cadê as redes sociais para a gente acompanhar? Então, assim, os plastimodelistas também têm que fazer a rede social, lá no Facebook, no Instagram, e sempre estar postando, compartilhando, né, a evolução do trabalho, porque é uma forma também da gente estar curtindo, né? E esse hobby também crescer, né? Sim, sim, importantíssimo isso aí, importantíssimo. Porque assim, o hobby, nós não temos nenhuma fábrica de kit no Brasil. Agora que a gente está tendo tinta para o hobby no Brasil. Eu acho que ainda falta um pincel bom no Brasil, não tem. Uma hora vai aparecer alguém aí que vai começar a fazer pincel por um preço legal, né? Aerógrafo a gente já tem aqui, aerógrafo bom brasileiro, né? Que é o Gato, eu achei sensacional, perto de... Temos aerógrafos também feitos no Brasil de baixo custo, né? Então a gente só faltava isso mesmo, faltava só uma tipo a Revel voltar para cá, mas não, eu acho difícil.
Então, se a gente não fizer essa parte, nós mesmos, ajudar e tal, só a loja, só o evento, é pouco, né? Sim, mas assim, como já tem pessoas fazendo a tinta, assim, kit no Brasil é difícil. Mas como tem as impressoras 3D, eu vejo muito modelista procurando os arquivos de carro nacional. Isso é um dos fatores que está promovendo. O hobby está crescendo também por causa da impressora 3D. Porque quando o pessoal vai procurar qualquer tipo de material, eles perguntam, mas para que você quer? Ah, é porque eu faço plastimodelismo. Então, o plastimodelismo ele cresce também devido aí a impressora de resina, né? Ela está fazendo alguns trabalhinhos bacana. Sim, sim. Tem toda a razão. Ah, vamos entrar então aqui nas artes do mestre Nando. Padawan, então. Pronto, Padawan. Olha lá, galera. Professor. Oi. Esse é um diorama. Ele é do interior de São Paulo. O meu filho mais velho, ele tinha uns 14, 15 anos. O Caio Salles. E ele, esse é o primeiro diorama que ele fez. Caraca, velho. Então, ele faz uns negócios muito bacana. Então, aí, no fundo, é a imagem do Jardim Irene. Uhum. Ele leva o diorama lá para fora da residência e tira as fotos, né? Aí, esse fundo, né, como se fosse as casas normal. E o diorama também parece uma casa normal, que junta, né, une ali os dois. E aí é uma Brasília, anos 75, né? Ela é o kit Iritani em resina. Professor, esse é o meu primeiro kit que eu fiz em resina. Caramba, cara. Ela é o azul caiçara, é um azul conhecido, professor, como o azul calcinha. Quando estudava, a gente ficava com os amiguinhos, passava essa Brasília azul em frente à escola, a gente falava, olha lá, o azul bebê. Outros que falavam, ah, olha lá, é a Brasília azul calcinha. Então ficou apelidada como Brasília azul calcinha. Essa cor, né, é uma cor bem infantil, né? Uma cor viva. Bem bacana, né, cara? E esse diorama já foi você que fez? Fui eu que fiz. Assim, aquele diorama a qual o meu filho Caio fez, eu pedi emprestado para levar para os eventos. Uhum. O professor sabe que ninguém empresta diorama ou miniatura, né? Aí ele falava para mim, ai, se vira, faz o seu. Aí eu falei, mas eu não sei. Ele falava para mim, pai, se vira, faz o seu. Aí eu falei, olha que eu vou fazer mesmo. Foi aí que eu comecei a pegar várias dicas com ele. Eu queria fazer 100% no MDF, o asfalto com concreto, tudo. Aí ele foi me dando dicas. Ele falou, pai, o melhor material é material reciclável e que seja fácil para poder cortar, moldar. E foi aí que eu peguei umas dicas dele e acabei fazendo esse diorama, professor. Não, ficou legal pra caramba. E a Brasília também ficou top, cara. Meu pai tinha uma Brasília, mas já era azul marinho do meu pai. Eu gosto muito da cultura, professor. É uma cultura que ela veio da Europa e ela está crescendo muito no Brasil. É uma cultura chamada Eurolook. Ela trabalha muito com carros da Volkswagen. Então, assim, eu não sou muito conservador. Eu gosto de pegar os meus kits e transformar. Por exemplo, eu gosto de colocar rodas esportivas, porque faz parte dessa cultura. Eu gosto de fazer interna mais bege, mais clara, né, para que fica bem mais um visual bem mais agradável. Eu gosto de fazer teto solar. Eu gosto de fazer umas personalizações pelo fato de gostar dessa cultura chamada Eurolook. Ô, Nando, o Arthur Vicente falou o seguinte, meu caneco monta bem melhor que eu, seu filho.
O Oswaldo Bartolomeu falou assim: parabéns, Fernando e Miguel, já sou seu fã. E o Juscelino falou: Fernando e Miguel vai entrar para a tribo dos modelistas, parabéns, Fernando. Ah, e aí o Caio Salles falou o seguinte: parabéns, pai, tu é zica. Aí, ó, a figura é essa daí, ó. Aí, Caio, ó. Salles. Caio, não corre não, hein? Não corre não, hein? Tu vai vir. Ô, aqui, cara, aí. Você já tá... Você já tá recebendo intimação do professor, hein? Você é um dos próximos. Tu vai vir aqui, meu querido. Tu vai vir aqui para apresentar o seu nobre trabalho. Pô, legal, cara. Vamos pro próximo aqui. Tem coisa pra caramba que o Nando mandou pra nós aqui. Nós vamos passar por tudo. Esse, professor, é o kit também Iritani em resina. Assim, trabalhar com resina não é fácil. Mas é um kit, assim, que eu gostei muito. Rebarba é mínima. Você tira ali com a unha. Não precisa de lixa. É... faço aplicação de prime, eu pintei com um verde tropical de época, do ano 76, e assim, pelo fato de tinta, ela ter o nome de verde tropical, eu resolvi também ali fazer uma interna que combinasse com esse tropical. Então, o professor pode ver pela interna ali que os bancos têm aquele xadrez todo bem colorido, né? E é uma miniatura, assim, bem personalizada, bem esportiva. Uhum. Olha aí, galera. Olha o capricho. O bacana é essa flocagem no carpete, né? Como que você faz? Eu uso cola, é uma cola própria, né, para flocagem, né? Eu deixo ela secando 5 minutinhos e eu venho com a flocagem... peneiro em cima. E mas assim, eu gosto... O que, que é essa flocagem? Essa flocagem, ela vende em loja de artesanato. Ela é como se fosse um pozinho próprio para fazer flocagem. Ah, eu vou querer achar isso aí, porque dá para fazer várias coisas com isso aí, né? Texturas. Sim. O professor sabe quando o professor compra um relógio, a caixinha do relógio é toda... aveludada. É essa flocagem. Nossa, que legal, assim, cara. Ela tem várias tonalidades, mas a minha tonalidade preferida é a branca. Por quê? Porque eu jogo a branca e depois eu pinto com o aerógrafo a cor que eu quero. Sim. Eu posso fazer vermelha, preta, amarela, azul, então eu faço o carpete a cor que eu quero. Ah, perfeito, concordo com você. Olha ela, puta vida. As duas, cara. Muito top, cara. Parabéns, viu? Obrigado, professor. Olha lá, Rua dos Colecionáveis, galera. Que show. É a inspiração da João dos Colecionáveis, né? E ali tá como o bairro do hobby. Rua dos Colecionáveis, bairro do hobby. Show, esse cara. Diorama, professor, ele tem o nome de algum lugar de São Paulo. Todo diorama que eu via sempre coisas, assim, do interior de São Paulo, militaria. Então, eu quando comecei a fazer o diorama, eu falei assim, eu preciso fazer alguma coisa que remetesse à imagem de São Paulo. Então, quando você vê o diorama, ali tem a Calçada Paulista, Calçada Copacabana, tem teto de telhado, teto de telha. Então, assim, tem muro com tijolos... Tem outros com portão, com grade. Então, chama algum lugar de São Paulo porque ele remete a alguma coisa de São Paulo, né? Uhum. Sim. Sensacional, cara. Opa, mas tem mais aqui. Pera aí, tem mais. Olha aí, galera. Olha eles tirando um racha aí. Olha que show, pessoal. Tem até aqui, ó. Aqui, ó. Olha que bacana. Tem aqui um... Como é que chama? Uma antena aqui parabólica. Antena parabólica. Ali, a trepadeira no muro, subindo. Olha que bacana, pessoal. E as árvores foi de arame que você fez? As árvores foi de arame.
E assim, após fazer o arame, eu enrolo com fita crepe, passo um wash, onde vai dar um visual mais de envelhecido. Já a vegetação da árvore, eu uso uma bucha chamada bucha mineirinha, que o esforo dela é bem aberto, né? Então parece uma vegetação assim, uma árvore, né? Remete uma imagem de uma árvore boa, né? Sim. E aqui a sua oficina aí. Que top, cara. Show de bola. Vamos pro próximo aqui. Agora vai ser a cegonha do homem. Aí, ó. Essa é uma cegonha do caminhão escala 1x25 Kenworth. Ambos, o conjunto é da marca Revell. Um excelente kit para montar. Os encaixes são perfeitos. Assim, a pintura vermelha é um vermelho da marca Multicores, né? E a cegonha, professor, ela não é original. Ali tem muita parte em scratch. Que legal, cara. Ela se transformou um kit assim diferenciado. E esse cromado, como é que você fez? Puta vida, boa parte dos cromados, principalmente dos kits da Revell, ele já vem cromado mesmo. É um cromo muito bom. Entendi. Olha aí que bacana, pessoal. A carroceria aqui do bicho. Tudo. Uma boa parte ele falou que é em scratch. Ó, o Ralph comentou o seguinte aqui, ó. Precisamos incentivar os novos, pois, aumentando a quantidade de praticantes, aumentamos o consumo e as indústrias terão interesse em estar no país. Claro, tem toda a razão, Alf. O Arthur falou que já viu fotos do seu trabalho no WhatsApp e é show demais. E também falou da oficina maravilhosa. Parabéns, meu amigo. Mandou para você. Muito obrigado. Meu pai vai, se ele tiver assistindo, meu pai me assiste. Até esqueço de mandar um beijo lá. Beijo aí, seu Gilberto. Dona Maria. Olha que legal, cara. Professor, imagine o trabalho, o que é transportar duas cegonhas dessa para o evento. Essa ainda deve ter uns 85 centímetros. A outra tem 1 metro de comprimento. Nossa. Então, assim, é trabalhoso demais para colocar dentro do carro, embalar tudo direitinho e ir para evento. Durante algum tempo, professor, eu só divulgava nas redes sociais. Aí o pessoal começou a cobrar. O porquê eu não levava nos eventos? Aí eu comecei a levar agora. Esse foi o início da cegonha nacional, professor. Eu e um amigo desenvolvemos as laterais dela em MDF. Foi feito o corte a laser. E aí eu comecei a fazer toda a interna dela, tudo em scratch. E os principais materiais foram o poliestireno e metal mesmo. Eu passei numa loja aqui de metal aqui, vi que tinha um metal que era bem semelhante às rampas, e eu falei para o rapaz que eu fazia arte, e quando o pessoal vê e gosta da nossa arte, ele falou, não, pode levar aqui, é de graça para você. Caraca, que legal, cara. Boa parte dos lugares que vou, o pessoal acaba se encantando e... E aí tá a cegonha, né? Aí já é o estado dela final. Não existe, professor. É uma pena. Kits nacionais. Então foi assim, algo que me despertou para poder criar coragem e estar fazendo esse trabalho. Esse trabalho, professor, foi mais de 10 meses para poder fazer. Porque não é todo dia que a gente vê uma cegonha na porta da nossa casa parada. Não. Então, eu tive que, muitas das vezes, ver uma cegonha parada em algum lugar, ir lá conversar com o motorista, solicitar para ele, pedir para ele deixar bater algumas fotos para poder remeter bons detalhes na cegonha. Então aí ela tem um bons resultados, né? Ela ficou muito bem feita devido a essa pesquisa de busca que eu fiz, né?
E antigamente a gente via mais cegonha, né? Ultimamente é mais difícil de ver mesmo, viu? Sim. Teve uma vez, professor, eu acho que eles também por conta, sei lá, criminalidade também, assim, será? Pelo fato da cegonha ser um veículo grande, boa parte delas tem mais de 23 metros. Sim. Então, tem muitos lugares que são restritos delas andarem, né? É verdade. Então, boa parte das vezes eu vejo elas mais ou na marginal, né? Ou pro lado do São Bernardo do Campo. Ali elas atuam bastante. Então, teve uma vez que eu saí com minha família, vi uma parada e fui lá, chavequei um motorista, falei para ele, olha, eu faço arte. Tem condições de eu bater as fotos? Ele falou, você faz por encomenda? Ele já se interessou. Aí eu falei, não, porque eu não tenho tempo, né? Aí ele falou, não, vai lá, bate as fotos que você precisa e vai fazer sua arte. Caramba. Olha aí, pessoal, trabalho. Isso aqui deve fazer um sucesso brutal, né, cara, quando você leva. Professor, ela é toda funcional. Todas as lâmpadas se mexem. Para facilitar eu colocar os 11 modelos dentro dela, ela tem também o chiqueirinho, que é caixas com ferramentas, ela tem extintor, ela tem todas os pistões, que como se fosse um anormal, né? De acionamento das rampas para cima e para baixo, ela é bem completinha. Uau, cara. Você trabalha com comissão também, Nando? Professor, eu já recebi, assim, tem muita pessoa que chega até mim solicitando trabalho. Uhum. Mas pelo fato, professor, de eu não ter tempo, eu não pego encomenda. Entendi, né? Entendi. Porque essa eu demorei aproximadamente 10 meses para fazer. Só a cegonha, só a carroceria ali atrás. Então, assim, para eu pegar encomenda, fazer para as pessoas, eu acho que eu vou acabar perdendo o prazer, porque eu gosto de fazer arte para evento, por ter o prazer de ir para a bancada, né? E assim, sim, por não ter tempo, eu não arrisco a ficar com um tempo muito longo para entregar um trabalho, sabe? Eu acho que um trabalho desse aqui, seu aqui, cara, vai mais a uns... Você pode socar uns 6 mil reais aí, viu? Brincando. Só? Eu tô falando só a cegonha aí. Sim. Já teve gente interessada, professor. Mas, assim, eu não vendi ela até por um valor razoável, porque eu preciso de material para quando eu for para os eventos eu estar ali compartilhando com o pessoal do meu trabalho, né? Claro, então ela não foi embora ainda, porque eu preciso desse material para fazer a divulgação também do meu trabalho. Sim, sim, sim. Porque, além disso, ainda é um trabalho que só você fez, ninguém vai ter igual, porque é você que fez. Só você sabe como fazer esse negócio aí. Então, cara, personalizado aí, você aí pode... passar de 6 mil fácil. Eu acredito que sim, professor. E assim, também tem alguns trabalhos que eu faço, quando vê que não, a minha esposa ou meus filhos se apegam. Quer dizer, tem gente que tem interesse para poder comprar, mas meu filho fala, não, não vende. A minha esposa fala, não, esse aí vai ficar para a família. Né? Então, todos, eu nunca vendi nenhum. Porque o pessoal acaba gostando e se apegando ao trabalho e acaba ficando mesmo para a família. Sim, sim. Vamos aqui pro... só para vocês verem aqui o diecast que ele falou que fazia lá no começo, né? Só para vocês... Eu marquei, devia ter mostrado já aquela hora, né? Mas aí para vocês terem uma ideia aí. Então, explica um pouquinho para a galera o que é o diecast. Você pega esse tipo de como é que fala? Hot Wheels ou... Não, esses são miniaturas em metal. Na escala... Mas você mexe nelas? 4. Oi? Mas você mexe nelas. Eu mexo nelas. Então. Aí ela é de metal, então eu começo a personalizar. Tem muita coisa que eu faço
pedido de peças em resina, por exemplo, roda. Essa roda é de lowrider. Então, aí eu transformei essa miniatura, que era um carro comum, antigo, naqueles carros que a gente vê em clipe de rap, que pula, que levanta a suspensão traseira, dianteira. Então, é um lowrider totalmente funcional também. Se a gente for ver o porta-mala dele, né? É toda em flocagem azul, tem caixas de som. Aí, isso. Ela tem 6 baterias, ela tem ali as bombas de óleo que aciona a suspensão, como se fosse as bombas de óleo que faz a suspensão subir e descer. Então, assim, a miniatura em metal, ela também dá para personalizar. É um pouco difícil, principalmente o plástico da parte de baixo. Você tem que vir com a micro retífica, cortando. Não dá para você cortar no estilete. Mas aí eu fiz todo o trabalho em scratch ali embaixo, fiz uma nova suspensão e o kit acabou ficando bacana. Um kit daycast personalizado, né? E essa miniatura lá no último evento, no Ralph, recebeu a primeira premiação de... primeira posição de miniatura em metal personalizada. Parabéns, Nando, parabéns, merecidíssimo. Ali a gente vê um chapéu de mexicano, vê uma revistinha de lowrider, o volante... que era original, saiu, veio um volante de corrente, ali tem os dados no retrovisor, que o dado no retrovisor, professor, ele simboliza a arte de equipar carros. Toda vez que o professor vê um dado no retrovisor interno do carro, simboliza a arte de equipar carros. Que da hora, cara. Parabéns, cara. Aqui, ó, o Carlos Teco Silva. Bem-vindo, Carlos Teco Silva. Esse é o Jurandir, um baita artista. Eu só admiro o trabalho dele. Top! É, cara. Cê é louco. Grande Carlos, amigo. Então, vamos pro próximo aqui. Diorama. Esse aí, professor, é o início do diorama que eu fiz. Chamado Algum Lugar de São Paulo. Eu ia fazer com uma prateleira somente com 4 residências. Aí foi o início dele. Ali tem muito material em poliestireno, tem algumas coisas em papelão, e aí foi o início. Mas eu achei muito pequeno, professor. Aí encomendei 2 prateleiras de 60 centímetros e acabei fazendo com 6 residências. Ela tem 1,20 m agora. E um diorama muito bacana, professor. Sim, tem até os postes, é da hora. Olha aí, pessoal. Eu estou iniciando outro agora, professor. É, eu vou pegar ele. Olha aí, pessoal. Caraca. Aí que fica legal quando você coloca tudo. Exatamente. Ali temos mais 3 miniaturas em daycast. Tudo personalizada. E ali eu coloquei a população ali, os personagens na escala 1x24, porque eles têm 75 mm. É fácil de pintar, não precisa muito detalhamento, né? Então, a escala 1x24 é gostosa de trabalhar. Uhum. Muito bom. Olha aí, até para manusear ela, professor, dentro de casa tem que ser na cozinha. Porque ali tem a mesa de 6 cadeiras, eu monto, bato minhas fotos, compartilho na rede social. Então, assim, a minha bancada é a cozinha. É o lugar preferido. Eu faço o meu cafezinho, trabalho à noite, na madrugada, ouvindo uma música romântica, uma música de boa qualidade, e o trabalho vai fluindo. Espera aí que eu vou. Eu tô salvando esse novo que você mandou para mim. Deixa eu salvar rapidamente. Ô, professor. Oi.
aí o professor falou, ah, tem os postes tudo, né? Todo lugar que eu passo, eu costumo bater fotos ou de residência ou das plantas para poder reproduzir algo igual, né? Então, eu fui na casa da minha mãe um tempo atrás, quando eu iniciei esse trabalho. Eu parei em algum poste e comecei a bater fotos para refazer o trabalho com mais qualidade, né? E algo que remetesse realmente o poste, né? Esse é o novo diorama a qual estou iniciando. Mas, por enquanto, ele ainda, como está no início, o trabalho ali está muito limpinho. Está precisando de muito wash, né? Aí é o início dele. Ele está precisando de muito wash, muita sujeira ali para o trabalho ficar com mais qualidade, né? Com mais realismo. Sim, sim. Mas vai chegar. Tem um vídeo aqui também. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí, vocês vão ver. Eu tenho que mexer aqui tudo ao mesmo tempo. Pera aí. Tem que parar a tela. Compartilhar. Cadê o vídeo? Acho que é esse aqui. Olha aí, galera. Essa é uma das residências a qual eu estou fazendo, né? Ela vai ser funcional. O portão e a porta aí, ela vai abrir e vai ter um acesso a, como se fosse uma garagem de verdade. Então o professor vê ali que tem uma facilidade tanto para abrir e fechar, né? Dá um pouquinho de trabalho, mas isso que é o bacana, professor. É a gente inventar, criar alguma coisa que seja funcional, né? Colocar a criatividade para fluir. E, assim, a melhor hora que eu gosto de trabalhar, professor, é a de madrugada. Porque eu faço o meu cafezinho quente, coloco a música e parece que a arte vai surgindo, né? Cara, que legal, cara. Vamos para o próximo. Tem muita coisa ainda aqui, pessoal. Não vai embora, não, hein? Ah, vamos entrar na Kombi agora. Deixa eu colocar na tela. Essa é uma Kombi da Revel, professor. Uhum. Essa laranjinha, ela é totalmente original. Só que eu gosto dessa personalização de carros, né? Deixar um ar mais esportivo. E por gostar dessa cultura chamada Eurolook, é onde eu começo a personalizar os meus veículos. Então aí ela está com a pintura chamada Saia e Blusa. Ela tem dois tons, né? A de cima branca, e a parte de baixo, né, que é o azul caiçara, o famoso azul calcinha, né? Ela já ia ser legal do jeito que estava na caixa, ele ainda consegue deixar mais bonito o negócio. Sim, aí ali foi colocado umas rodas de Porsche, né, chamada de Fox, né? E ali eu fiz as cortininhas. E, professor, o professor adivinha de que material é esse que é feito as cortinas? Nossa, vou tentar. Deixa eu ver aqui. Rapaz do céu, não sei. Para a gente que é plastimodelista, todo material que que a gente encontra, a gente acaba agregando ele ao hobby. Isso aí é uma embalagem de um bombom importado. Puta. E como ele tem esse xadrezinho todo quadriculado e ele é bem flexível, eu comi o bombom, olhei assim a embalagem e falei, isso aqui serve perfeitamente para fazer a cortina da Kombi. E ela ficou ali na tonalidade da pintura, saí blusa, né? Toda xadrezinha, bichinha. Ficou um trabalho bacana. Ficou top. Olha aí. Ali foi cortado o teto, feito um teto ragtop fechado. Foi feito os faróis de milha, né? E aqui, ó, o Juscelino falou o seguinte. Caramba, Jurandir, cada trabalho melhor que o outro. Parabéns. E o Danilo GM falou, até que enfim um modelista que não discrimina os diecasts. Que isso, cara? Ô, Danilo.
Diecast é vida, velho. Diecast é vida. Ô, professor, boa parte dos plastimodelistas, muitos deles, foi colecionador ou é também colecionador de miniaturas de metal. É que o pessoal não gosta de divulgar ou publicar, mas são. Pois é. Olha, pessoal, que show. Sabe aquelas árvores? Aquelas árvores que a gente joga fora dos kits? Sei. Ali eu fiz o estribo, na parte de baixo. Como se fosse o acesso para a pessoa pisar e entrar na Kombi. Ali eu coloquei carpete de alumínio. Essa árvore, que é totalmente descartável, eu lixei ali, fiz um relevo ali bem baixinho, adicionei os carpetes de alumínio e é uma peça ali que eu confeccionei e deixou a Mini com um visual diferente. Essa Mini no Zeppelin Museu, ela pegou o segundo lugar lá no evento. Ó, o Érico Campos comentou, essas carretas cegonheiras do Jurandir são show! Valeu, obrigado, Érico. Também acho, cara. Show de bola, Jurandir. Muito bom mesmo. Hoje, nós não temos impressora de resina que faz esses faróis de milha. Mas ali, esses aí são feitos na impressão 3D, né? O famoso scratch. Que show, cara. Você tá com impressão 3D aí agora? Não, mas eu pretendo um dia, professor, adquirir uma máquina. Eu já pesquisei máquinas e valores, algumas marcas, orientação para algum pessoal que eu conheço no plastimodelismo, eles dão orientação para eu... Mas eu pretendo daqui um tempo comprar. O valor ainda não é acessível, mas assim que o valor estiver melhor, eu vou adquirir uma. Aqui, ó, aí é um caminhão MEN, ele é 6x4, da marca Italeri. É o kit que faz conjunto com a cegonha nacional. Sensacional. Esse, professor, caminhão, é o, se eu não me engano, foi meu terceiro trabalho de plastimodelismo. Puta vida, hein? Sensacional. Aqui é uma coletânea dele aqui. Não sei, acho que fui eu que sem querer montei essa pasta, eu acho. Olha aí, pessoal. Esse, professor, é um SP2 em resina. Ele é da marca WA Saga. Ele está pintado com um amarelo Texas, se eu não me engano, é o ano 73. Com a rodas Springstar. Ficou bem esportivo. O bacana desse kit, professor, é que eu, quando encomendei esse kit, eu falei, eu quero duas suspensão. Uma alta e uma baixa. Então eu consigo trocar a suspensão dele e as rodas a hora que eu quero. Porque eu fiz um encaixe para o baixo fácil para poder soltar e trocar tanto as suspensões quanto o jogo de roda. Então ele tem duas configurações. Ou eu uso ele como kit original ou kit personalizado esportivo. Show, cara. Aí, ó, figuras aí, ó, miniaturas. Show. Uma foto que eu gosto bastante. Aqui uma coletânea de tudo que ele mandou pra mim, mas a gente já vai ver mais coisas aqui. Ó, esse aí é um Puma, é o GTS, é o kit do Ricardo Tropper. Um kit também bacana de se fazer, kit em resina. O bacana é que a gente, plastimodelista, a gente sempre tenta criar alguma coisa. Por exemplo, esses kits, você cola as rodas e o kit fica fixo. Aí eu fiz um kit e ele consegue girar as rodas normal, né? Eu sempre procuro adicionar alguma coisa. Eu não sou muito conservador. Show de bola. Aí tem muito diecast. Esse é um Carman Ghia, marca Gunze,
é uma marca rara hoje de ver, professor. Esse kit aí, além dele ser caro, esse kit eu adquiri ele em estado de sucata. Nossa. Ele vem sucateado, totalmente desmontado. E pelo fato dele ser raro e difícil de se ver, eu falei, vale a pena investir em comprar ele em estado de sucata e recuperar. Então, aí eu fiz uma pesquisa de busca, ele foi feito na cor verde caribe. Pelo fato dele ser sucata, vem faltando muitas peças. Peças foram feitas aí em scratch, por exemplo, o para-choque da frente, em scratch. Caramba, gente. Eu fiz uma pesquisa no Google, vi ali como é que é a forma do para-choque e fiz na impressão 3D, que é o famoso scratch. Show, cara. Ali atrás tem um bagageiro feito de clips de papel, professor. Vai ter fotos que vai visualizar melhor esse bagageiro. O legal do plastimodelista são as amizades a qual nós fazemos, professor. Ah, esse aqui é o Reinaldo, a qual entrevistado, ele viu que eu queria adquirir esse kit em sucata. Aí ele falou, Jurandir, já que está faltando peça, eu te forneço o teto. E foi aí, exatamente, esse é a sucata. Aí o Reinaldo foi lá com muita gentileza. É um cara sensacional, um ser humano assim... bom demais, acompanha ele nas redes sociais, ele me forneceu o teto e eu consegui recuperar esse kit aí, ao qual ficou muito bacana. Ficou espetacular, cara. Espetaculoso ficou. É uma mistura espetacular com maravilhoso. Obrigado. Que show, cara. Aí nós temos a dupla de Carmanguia, né? Um originalzinho e o outro esportivo. Uhum. As maletinhas ali, tudo na escala 1x24. Sensacional, cara. Vamos aqui pro próximo, Puma. Ali, essa foto eu tirei no Dia Internacional das Mulheres, professor. Então, eu cheguei a postar até nas minhas redes sociais, como se fosse um rapaz fazendo uma entrega no Dia Nacional das Mulheres, entregando um presente ali para a dona da residência. Esse kit do Puma é bacana, porque você pode usar ele com duas configurações. Pode usar ele com a lona do teto rebaixada, ou pode usar ele com a lona, né, estiradinha. Sim. E para fazer algo diferenciado também, eu fiz ali como é que fala? Ali dentro, atrás do banco, banco da frente, tem um... Esqueci o nome agora. Aquelas barras de ferro amarela ali atrás. Que é um reforço, é, né? Santo Antônio? Santo Antônio, isso. É isso, né? Me falhou a memória agora, me desculpa. Acho que é isso, santo alguma coisa. Isso, é Santo Antônio. Legal, cara. Caramba. Olha aí, pessoal, vai babando aí. Aí foi o início da montagem do SP2, do WA Saga. Então, ali, toda a interna dela é flocagem, né? Os carpete e... Ô Nando, o que você mais gosta de usar aí como primer? O primer eu uso os produtos do Drico, né? A tinta também, né? Tá aí. Isso. E, assim, também, outro primer que eu gosto é da marca Gunze, né? Uhum. Um prime automotivo eu uso também, mas eu uso mais porque eu uso em quantidade maior para o diorama, né? Mas para as miniaturas eu uso tanto o prime do Dry Colors ou se não da marca Gunze. Perfeito. Aerógrafo, qual que você usa?
Eu tenho um kit, eu só não lembro a numeração, mas a marca é Fengida, mas eu iniciei as minhas pinturas mesmo, professor, com um Xing Ling. Uhum. E eu uso o Xing Ling até hoje, professor. É, tá certo. Os meus aqui, os primeiros, já eram. Você pegou um Xing Ling e você tira leite de pedra. Você faz milagre. O meu Xing Ling, esse... que eu importei, mas eu paguei R$30, já foi pro lixo. O meu Xing Ling, na época, eu paguei, acho que R$80. Funcionou perfeitamente, viu? Tá bom ainda. Eu já era. Esse é um kit, professor, da marca AMT. Pessoal que pega a marca AMT sabe que é difícil trabalhar com esse kit. É um kit que vem muita rebarba, boa parte da carroceria vem torta. E assim, esse kit ele é bem patinho feio. Como eu não gostei da montagem dele, o kit original, eu resolvi fazer muito trabalho de scratch e adicionar a esse modelo. Então, aí o professor pode ver que ele tem saias laterais, ele tem um painel traseiro, ele tem a moldura da placa traseira, ele tem aerofólio, o Santo Antônio interno eu procurei melhorar, e assim, o kit de patinho feio, ele ficou com mais harmonia visual do que o kit original da AMT. Uhum. Sensacional. E aqui tem mais umas, mas essas aqui já são repetidas, né? Tem essa aqui que é legal, essa. Como eu gosto de Brasília, essa foto ficou bacana. O Iritani é um kit dele fantástico, escala 1x24, essa marca do Iritani. Gostei muito de ter trabalhado na primeira, que foi azul Caissara. Aí eu falei, não, eu preciso fazer mais uma. Aí fiz essa verde, que foi meu último trabalho, o verde tropical. Uhum. Show de bola, Nando. E a tinta que traz vida, que traz colorido para minhas miniaturas são do Dry Colors. Drico. Vamos fazer um bate rápido aqui. Sim. Eu falo, você vai responder a primeira coisa que vem na sua cabeça. Ok. Vamos lá. Um livro. Eu costumo ler muito a Bíblia. Um filme. Pearl Harbor. Eu já assisti esse filme umas 2-3 vezes, mas se eu assistir 10 vezes é a mesma emoção. Se deixa. Me desculpa, professor. Eu sou um cara muito sentimental. Se vacilar, eu choro. Esse filme aí é muito emocionante mesmo, cara. Muito emocionante, eu gosto muito. Um seriado? Eu gostava muito desse Esquadrão Classe A. Oh, agora você chamou lá no baú, hein, cara? Sim, eu gosto muito. Eu adoro quando um plano dá certo. um kit. Um kit que eu acho que tem a melhor qualidade é Rebel. Tá, mas um modelo. Um modelo específico, eu vou olhar aqui só para os meus modelos atrás. Revel. A Kombi, a azulzinha, saia e blusa. Show de bola. Uma ferramenta, Nando. Ferramenta, professor, eu tenho o Fengida, mas eu vou te falar. O que eu mais gosto de usar é o meu Xing Ling. Aerógrafo. Uma cor. Atualmente azul e principalmente azul bebê. Azul calcinha. Uma referência no hobby. Atual? Você que sabe. Atual é o Osvaldo, que ganhou a premiação no Zeppelini Museu. Joia. E uma indicação para uma entrevista futura. Pode ser mais também. Pode ser mais, mas tem o Wallace Chagas, né? O rapaz que fez a miniatura do SP2.
mas pelo zap eu vou indicar mais ao professor. Ó, o Juscelino Almeida aí, esse que está participando, é uma grande figura, faz muita coisa temática, é outra grande indicação para as entrevistas. Aí depois você manda para mim, Jurandir, vou deixar marcado aqui na minha agenda lúdica, né? É, sim. Pode... Deixa eu só fechar aqui, começou a chover forte. Toda vez que eu toco a mão aqui na janela, eu tomo um choque aqui no ouvido. Se eu demorar para chamar vocês, não é, pelo amor de Deus, não é o professor desdenhando de vocês, tá? Porque tem uma fila enorme e eu tenho que ir chamando os primeiros. Às vezes eu encaixo, né? Eu faço alguns encaixes, às vezes não dá certo. Então, fiquem calmos, uma hora eu vou chamar, porque esse programa aqui eu quero fazer por muitos anos. Então, na verdade, o que eu queria mesmo, Jurandir, é já estar numa situação aqui. Isso não vai acontecer. Estou falando que eu tenho sonho, né? Que sonhar, pelo menos, ainda não paga, né? Então, o meu sonho era um dia eu poder fazer programa todos os dias, eu poder fazer entrevista segunda, terça, quarta, quinta, sabe? Assim, tipo, fazer um monte de entrevista, poder trazer muita gente, não só do miniaturismo, mas também do board game, do RPG, das coisas que eu curto, da literatura fantástica, e também fazer outros tipos de entrevista, mas quem sabe um dia, né, um flow, esses caras me descobrem, né, e falam assim, ó, vamos trazer o cara é bom na entrevista, vamos trazer, quem sabe, né? Quem sabe? No futuro próximo, mas eu acredito em Deus que pode vir surgir essa oportunidade. O professor já vem com grande maestria aí, fazendo um grande trabalho, divulgando o trabalho da rapaziada, e esse trabalho pode ter certeza que vai crescer cada vez mais. Pois é. Para quem começou esse projeto com 700 pessoas, não tem nem 1.000. E hoje já tem 5.000? Puta vida, cresceu pra caramba! Tá de parabéns. É show de bola. Jurandir, suas considerações finais, meu querido. Professor, no início eu não tive a oportunidade porque deu aquele problema devido à chuva aqui. Graças a Deus minha esposa chegou e conseguiu me auxiliar aqui. Entendi. Eu quero agora agradecer ao professor pela oportunidade de mostrar o meu trabalho. Foi prazeroso. Eu sou um rapaz tímido, mas no decorrer da entrevista o professor, com muita maestria, conseguiu aí me tirar esse medo. Obrigado pela oportunidade, tá? E Deus no comando sempre. É isso aí, Jurandir. Vou agradecer você, Jurandir. Parabéns aí. Você, ó, você falou que tinha bastante assim, vergonha, né? Bastante tímido, mas, cara, você foi bem pra caramba aqui na entrevista. A galera gostou bastante, o pessoal participou bastante, né? E é isso. Parabéns mesmo pela sua produção aí. Você que é um jovem aí no plástico modelismo, né? Eu também sou mais novo que você. Eu fiz só um Sherman aqui meio que deu ruim em algumas coisinhas. Nós vamos ter que fazer um blindado abatido. Mas, assim, parabéns, cara. Uma arte, assim, sua aí muito boa, né? De qualidade total, né? À toa que a galera veio te assistir aqui, vieram em peso assistir você, né? Então, isso é muito bacana. Aqui, entrando aqui, quem entrou aqui agora? Cadê aqui? O Antônio falou trabalhos espetaculares. O Pedro falou um dos filmes preferidos dele também. O Jorge Ferreira falou, cheguei atrasado, mas estou curtindo. Ô, Jorge, depois você pega aí a entrevista inteira, você vai curtir pra caramba. Jurandir manda bem demais. O Luiz Santana Silva fazer um podcast. Cara, tô tentando, né? Isso aqui já é um podcast, né? Já é. E o Oswaldo Bartolomeu falou, fiquei emocionado que você me considera sua aspiração. Olha aí, que legal. E o Érico Campos falou, parabéns pela entrevista, muito legal conhecer um pouco da história do grande Jurandir. Boa noite, professor Jurandir e a todos. Pessoal, vamos ficando por aqui. Quero agradecer a presença de todos, né? Mesmo o professor aqui ficando uma semana sem vir aqui, vocês são fiéis. Obrigado pela presença de todos vocês. Parabéns pela família aí também, Jurandir. Olha o filhão aí do teu lado aí, né? Em breve nós vamos entrevistar ele também, se Deus quiser. Então, não se esqueça, então, pessoal. Quinta-feira estamos de volta aí na bancada com vocês. Sexta-feira, entrevista. E semana que vem, segunda, terça, quarta, entrevista. Quinta-feira na bancada, sexta-feira, entrevista. Semana que vem o bicho vai pegar, hein? O professor Lu já tá... Vou até comprar umas vitaminas agora. Tá certo? Um beijo do professor Lúdico. Então, até a próxima. Fui! Abraço, Jurandir. Obrigado, abraço, professor. Querido. Abraço. Deus abençoe.
Opa, Deus abençoe todos nós, vocês também. Show de bola. Entrevistas. Salve, alunos lúdicos! Venha fazer parte você também da família lúdica, apoiando o nosso canal, sendo um padrinho ou uma madrinha, ou através do Apoie-se, ou através aqui também, no Clube de Membros do Professor Lúdico. Juntos, somos mais fortes e você vai ajudar a gente a permanecer com o nosso trabalho legal pra caramba, com duas entrevistas semanais com as personalidades dos hobbies e também com o professor lúdico na bancada ao vivo, te ensinando a praticar o hobby. Então venha fazer... Você tá doido? Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbies. LVL Arts. Quantum 3D. Tom Colors. As madrinhas e os padrinhos do professor Lúdico.